Atenção, emissoras da Rede Globo, para o top de 5 segundos. O Jornal Nacional revela. Terroristas afirmam ter matado João Vasconcelos. O Itamaraty já tinha informado a família do engenheiro sobre esta possibilidade. E o ministro Amorim diz que não há como ter certeza sobre a situação do brasileiro. Destino, Buenos Aires. O argentino Leandro de Sábato deixa a cadeia em São Paulo. A reserva Raposa Serra do Sol provoca protestos do governo de Roraima. A festa dos apês em Brasília. Descontrole na ocupação dos apartamentos da Câmara dos Deputados. O governo bate o novo recorde na arrecadação de impostos. Konkretniej się normalny. Karnasz, piwo, podwoju. Herbata. Wino zimnego. Popij, niech zaje. Taska opętała. Jedynka. Rodzina farb do wszelkich powierzchni. Ścian, fasad, drewna i metalu. Puść sobie odpowiednie.